Olá pessoal de São José do Rio Preto, tudo bem? Acabo de ver um vídeo extremamente mentiroso do Marcos Casale, em que ele utiliza vídeos de 2018, no qual o presidente apoiou vários candidatos a deputados estaduais e federais, e em que o presidente também gravou para ele, assim como gravou para mim, gravou para Joyce, gravou para o Major Olímpio. O Marcos Casale do meu lado, conheci de vocês. De 2018 para cá, reconhecemos e conhecemos vários traidores. Marcos Casale se aliou agora para poder tentar ganhar a prefeitura de São José do Rio Preto ao que há de pior, Major Olímpio e todos os traidores de Bolsonaro. E vem de uma forma muito mentirosa e sacana dizer que é bolsonarista. Marcos Casale toma vergonha na sua cara, porque você sabe muito bem que Bolsonaro não te apoia. Tenta conseguir um apoio agora, Marcos Casale, mas não diga, não use imagens de 2018 para poder tentar fazer o que não é verdade. Você estava grudado no saco do Bolsonaro em 2018, enquanto todas aquelas pessoas que organizaram a ida do Bolsonaro em 2018 estavam trabalhando, porque você já tinha em mente o que você ia fazer em 2020, não é, Marcos Casale? O verdadeiro candidato bolsonarista, apoiado por todos os bolsonaristas, apoiado pela Damares, apoiado por vários deputados federais, é o Dr. Paulo Bassan. Só que a diferença entre você e nós é que você usa fundo eleitoral, uma coisa que o Jair Bolsonaro repudia. Você ficou no PSL, na banda dos traidores. Então deixa de ser sem vergonha e mentiroso, porque você pode até gostar do Bolsonaro, mas você não carrega a bandeira bolsonarista. O verdadeiro bolsonarista de São José do Rio Preto é Dr. Paulo Bassan. E você, Marcos Casale, o tempo vai dizer, porque o tempo é o senhor da razão.